de novo. Vai, vai, pode ir. De novo o quê? Você pode ir e pode deixar tudo aqui por fazer. Comida por fazer, louça pra lavar, casa pra varrer, cama pra arrumar, que você ainda não arrumou, né? Minha filha, como é que pode? Você mal tomou café ainda agora. Você já tá quase chegando na hora do almoço, você já tá se arrumando pra ir pra academia, cara. O que tanto tem lá que tu não pode derrubar? Então, então eu tenho que fazer as coisas aqui de casa, né? Lógico que tem que fazer. Pois espera ainda só um minutinho, viu? Como é que a pessoa cheia de coisa pra fazer em casa, de abandona o celular pra ir ser besta em academia? Não vejo nada de futuro em academia. E hoje que eu dou uma lição a esse homem. Hoje eu vou colocar ele bem direitinho no lugar dele. Porque ele acha que eu sou o quê? Acha que eu sou empregada dele? Mas deixa ele, cadê? Dá uma lição nele pra ele aprender que mulher... No lugar de mulher, onde ela quiser. E mãe pede fogão, leva no burro aí não. Ele pensa o quê? Que vai fazer de mim o que quer, mas não vai mesmo. O que a pessoa não inventar, viu? O que a pessoa não inventar. Você quer que eu fique em casa, né? Pois tá aqui, ó. Minha carteira de trabalho. Você quer uma empregada? Primeiro assim, pra você me dar todos os direitos. Ah, mas se eu mal consigo me manter, eu vou manter o outro, te manter como funcionário. Pô, então pronto. Da próxima vez que eu for sair pra academia, que você for se incomodar com o que eu vou fazer ou deixo de fazer por lá, que sabe que eu tô procurando bem-estar pra minha própria saúde, você lembre-se que eu sou a sua esposa, eu não sou a sua empregada, não. Mas... Agora, se você quiser uma empregada, tá aqui, ó. Assim, minha carteira tem meu direito. Mas entenda que você tem suas obrigações aqui dentro de casa pra fazer. Então, você não fique querendo... Agora me responda uma coisa. Eu moro aqui dentro dessa casa sozinha. Que conversa? Mas você sabe... Eu vivo aqui dentro dessa casa sozinha. Mas você sabe que quem faz as obrigações dentro de casa é você, né? Eu não. Agora, porque eu sou mulher, é obrigada eu dar um desempregado aqui fazendo tudo aqui. Não, em casa. Não. É você primeiro fazer as obrigações de casa pra depois você ir para então, as outras coisas. Porra, então, como a empregada tem direito, você primeiro assina minha carteira, eu faço minhas obrigações. Eu faço minhas obrigações em casa e depois vou tirar minha folga. Tá, cara, eu não vou mandar você caçar o que fazer, não, que o que tem que fazer aqui em casa tem. Porque quem não tem, a gente manda. Você tá tão preocupado porque eu vou pra academia, você pegue e vá cuidar da sua vida. Vá cuidar da sua vida, que até onde eu sei, eu não moro aqui dentro dessa casa aqui sozinha, não. Eu não bagunço aqui nessa casa sozinha, eu não como aqui nessa casa sozinha, pra você se achar no direito de chegar até onde eu estou aqui, querendo exigir dizer o que eu tenho, eu não tenho o que fazer, não, viu? Cuide do almoço e daqui a pouco eu quero que o almoço esteja pronto. Cuide da sua vida e se você quiser comer, você pegue e faça, que você tem duas mãos, não é aleijado, não. Graças a Deus você tem muita saúde pra dar e vender. Tem tanta saúde que ainda fica com preconceito besta ainda, achando que porque mulher, porque eu sou mulher, eu tenho obrigado a ficar com a barriga encostada no fogão. Que é isso que você acha. Ah, tomar banho, meu filho.